Olha só aqui nessa parte do motor. Por coincidência, você pode ver aqui que tá novinho, tá vendo? Foi trocado aqui, tudo por dentro, foi o que estragou. Aí essa correntinha aqui, que é a corrente de comando, você pode ver que ela tá balançando, ela tá folgada. Vou mostrar aqui embaixo, fica mais, olha, ela tá folgada. E essa corrente ela tem que ficar bem apertada. E ontem na montagem eu percebi que ela tava folgada, eu resolvi abrir aqui embaixo pra ver. Você tá vendo essa tá até rodando, ó. Isso aqui, essa roda preta aqui, isso aqui é uma engrenagem. É ela que roda a bomba que faz o óleo circular no motor inteiro. Foi o que fez estragar o motor. E olha só como que ela tá lisa, tá vendo? Onde eu tô passando a chave de fenda aqui. Eu vou te mostrar como que essa engrenagem é na verdade. Apesar dessa que eu tô aqui no chão tá estragada também. Olha, ela é assim, ó. Tá vendo? Ela é cheia de dentinho. Aqui, ó, ela é assim. Ela, o certo é assim, ó. É por isso que eu falei que essa também tá estragada. Tá vendo que ela já comeu esses dentinhos aqui. E a dele tá completamente lisa. Olha a diferença. Tá completamente lisa. Você vê que ela tá até amassada aqui de tanto que a corrente passou aqui em cima, ó. Que acabou comendo ela, ó. Tá até amassada. Então, graças a Deus eu vi a corrente folgada e resolvi ver aqui embaixo o que estava acontecendo. E essa engrenagem quebrou. E essa engrenagem tem esse eixo que faz a bomba de óleo do outro lado circular o motor. Faz o óleo circular no motor. E se eu não desmonto, todo esse serviço que eu fiz ia ficar perdido. Porque com uma semana ou talvez até um dia, dependendo do tanto que ele andar, ela ia estragar tudo de novo. Ia dar o mesmo problema. Aí eu vou desmontar de novo e vou tentar corrigir essa engrenagem, porque ela para desmontar ela tem que ser do outro lado do motor, que esse eixo aqui, ó, vai até o final. Eu gosto de mostrar os vídeos, sabe por quê? Fazer vídeo e explicar, mesmo que a pessoa seja leiga, que pelo menos eu dou oportunidade da pessoa levar para outro mecânico o vídeo e perguntar: ei, será que esse cara tá falando a verdade? Será que é isso mesmo? Por isso que eu gosto de estar sempre dando um monte de explicação. Então é isso, lá atrasou também e aqui atrasou. Por isso que eu falei que eu tava sem jeito de falar, porque de repente podia pensar assim: ah, não pagou, aí ele vai atrasar também. Não, é que eu quero fazer um serviço bem feito para ele. Eu já falei com ele que o serviço aqui, o serviço que eu faço, eu gosto de fazer perfeito. Tá bom?